Uma mulher foi presa com 12 tabletes de maconha. Estava indo para o Maranhão levando toda essa droga. Foi presa na zona sudeste de Teresina. Tudo isso e muito mais do Bom Dia de hoje, Renato. Ô, Kilson, eu estava aqui abismado, né? Quando você trazia as escolhas que dois jovens fizeram para a vida, né? Um perdeu a vida para o mundo do crime, né? Outro, né, teve aí a sua vida ceifada por fazer aquele grau, né, que é um perigo para a própria vida e para os outros. E agora você traz o caso de uma mulher, né, infelizmente envolvida no mundo do tráfico de drogas, às vezes por achar que ali é uma oportunidade fácil, mas que não existe facilidade alguma, né, que os escolhas erradas que as pessoas trazem para a vida, que trazem um reflexo, que por muitas vezes não há como recuperar a retomada da vida normal, né, Kilson? Exatamente. Só para você ter uma ideia, né? Essa mulher já tinha sido presa por tráfico de drogas no Maranhão. Não, a polícia agora, a Polícia Civil, a DENARC e outras especializadas estão, de acordo com as investigações, o celular dela foi apreendido e aí algumas informações pode levar a outros traficantes em Teresina. Por isso, ela já responde por tráfico de drogas no Maranhão. Essa droga estava sendo levada para o estado do Maranhão. Ela tinha pedido uma corrida de aplicativo. O motorista foi liberado porque foi comprovado que ele estava apenas fazendo uma corrida normal ali pelo aplicativo e que esta mulher foi presa no, na região do Grande Dirceu. Então, as mulheres de um tempo para cá, vamos colocar de 5 anos para cá, também têm sido protagonistas no submundo do crime, nesse poder paralelo das facções criminosas. A gente tem visto aí, Renato, vários vídeos que vêm viralizando, outras jovens que já morreram em Teresina, em plena via pública em Teresina, com essa questão do tráfico de drogas e também das facções criminosas. Ô, Kilson, você falou em algo muito importante, eu queria aproveitar. Daqui a pouco eu vou falar da Jota Monte, das ofertas da Jota Monte, mas antes eu quero que o Kilson traga bem aqui uma coisa que é muito importante. Kilson, você acabou de falar de casos de mulheres que tentaram, às vezes, sair do mundo do tráfico de drogas. Tentaram sair do mundo das facções. Mas o que não é explicado para o jovem que adentra a facção criminosa, achando que ali vai encontrar uma grande oportunidade financeira, é que ele nunca vai conseguir sair, porque quando ele tentar sair, ele vai perder a vida. Como muitos casos você mostrou aqui de mulheres que foram assassinadas de maneira muito violenta, né, Kilson? Exatamente, porque as mulheres, para você ter uma ideia, Renato, aqui só em Teresina, pela minha contagem, uma investigação paralela, uma investigação que a gente vem acompanhando de mulheres que já foram presas como mula. Nós temos aí em torno de 5 mulheres, 2 da Zona Norte, que continuam presas por tráfico internacional de entorpecentes. Tivemos uma que está presa na cidade, na Espanha, em Barcelona, e outras tantas aí que já foram presas tentando transportar droga para outros países. Então, essa situação de mulheres se envolvendo com o tráfico de drogas é, de fato, lamentável. Muitas vezes, seus companheiros são presos e elas acabam assumindo essa missão de continuar um negócio ilegal e que pode custar, muitas vezes, a vida delas. Ô, Kilson, vamos aproveitar que a gente está falando do caso dessa senhora e vamos trazer essa reportagem aí sua? Bora lá então, Renato, vamos o Pepe, hein? Rondas pelas ruas de Teresina, zona sudeste da capital, Dirceu. Uma mulher presa com 12 tabletes de maconha. Matéria no ar. Meio norte. Os militares do Pepe em patrulhamento pelas ruas da zona sudeste da capital do estado do Piauí conseguiram prender esta mulher. Estava em um veículo de aplicativo. E os policiais, nessa abordagem, conseguiram prender ela com essa grande quantidade de entorpecentes. Como se deu a prisão desta mulher em uma abordagem nesse veículo?
Diante de informações de um possível atentado sobre a vida de um casal, a gente recebeu informações que teria um veículo Siena que estava rodando no Disseu com as mesmas características dele. E aí, depois de fazer patrulhamento, a gente se deparou com esse Siena, achamos suspeitos e aí fomos averiguar. Averiguamos que era um Uber, a gente conseguiu ver a documentação, estava tudo ok, mas no entanto a passageira não estava ok. A passageira mal, se mostrou nervosa. Mal começou a abordagem, ela já queria ligar para o advogado. E aí a gente foi continuar a abordagem normal, perguntamos para onde ela ia. Ela disse que ia fazer uma viagem, que ia para a rodoviária. E a gente perguntou pela mala, e aí a gente abriu a mala e nos deparamos com 12 tabletes de maconha. Bom, ao averiguar a situação dela, ela já tinha envolvimento com o crime, já tinha passagem pela polícia? Justo, a gente buscou no sistema InfoSeg, constava que ela já tinha pago a situação de tráfico de drogas. Tráfico de drogas, ela já, ou seja, já respondia por tráfico de drogas em outra ocasião. Positivo, já tinha passagem já. O motorista foi liberado porque foi comprovado que... O motorista vai servir de testemunha não só pela abordagem, mas também para comprovar que ele não estava em coluio com a moça. Ainda é cedo, mas os senhores acreditam que essa droga iria ficar na zona sudeste da capital? Negativo, ela já estava com destino a alguma cidade do Maranhão, ainda estamos averiguando. E aí, dependendo do que pode dizer, vai continuar as investigações e de repente descer para outro estado. Os senhores estão aí nessas abordagens para coibir os homicídios e também tráfico de drogas, principalmente nas quatro zonas da capital. Com certeza, urbano ou rural, nós estamos dentro. Kilson, mais uma vez fica aqui o nosso reforço que a vida é feita de escolhas e muitos jovens são abordados e ludibriados a entender que vão ter oportunidades através do tráfico de drogas, através das facções criminosas. E muitas mulheres, às vezes, por interesse, Kilson, despertado ali, de ter um aparelho celular bom, de ter uma motocicleta boa, de se vestir bem. Isso de várias classes sociais. Adentram a esse mundo sem imaginar o reflexo disso, não no futuro, mas brevemente. Você falava há pouco das mulheres que eram presas por tráfico internacional de drogas. Pessoas que às vezes terão uma penalidade muito maior do que essa senhora que está sendo presa no Brasil. Exatamente, Renato. Para você ter uma ideia, as mulheres estão cada vez mais, como disse o policial, essa droga. Elas cada vez mais estão se arriscando em levar, em transportar entorpecentes. Você vê que a DENARC já conseguiu apreender várias entorpecentes na rodoviária de Teresina e as mulheres têm sido aí usada nesse transporte para essa situação, para essa missão e que acabam sendo presas na sua maioria. Essa que é a realidade. Okay, se me permita, muitas mulheres por vezes também em desespero, que esses criminosos se aproveitam dessa situação, mulheres às vezes mães de crianças especiais, mães solteiras que são abandonadas por pais irresponsáveis, né? E ali em um momento de desespero se abraçam a oportunidades como essa. Eu entendo a dificuldade que as pessoas passam nesse país de tanta desigualdade, mas é importante a gente frisar que esse é o pior caminho, é um caminho que não vale a pena, porque a polícia tem trabalhado muito e o combate às drogas tende a aumentar, afinal as facções criminosas são o maior problema desse país, né, Kilson? É verdade, quem planeja tem futuro, quem não planeja tem consequência. É isso. Daqui a pouco você volta, Kilson. Ok. Olha, eu quero falar para vocês de oportunidade. Oportunidade para você que está construindo, oportunidade para você que está reformando. J. Monte, operação.